Ver o resto das fucking merdas. Agora está a gravar. Espera aí, hold. Nada, shut the fuck up, get. Let's go, anda lá, fuck. Ah, Oi, ok. podes mudar, agora podes mudar. Eu ainda quero ser o Sackboy. Isto parece o. Pode ser. Isto parece o do Detroit Become Human. Ai, legit, o gajo do Detroit Become É Human. legit o gajo, é da PS, é tipo da PS. Olha o Clank! Oh my god, o Não. Clank. O Clank, o Ratchet, a Lara Croft, a Ellie, não faço ideia. Banana Man, eu gosto de Banana Rei Man. Mistério, bro! Legit Rei Mysterio. A Tristana! Tristana, mano, não é Tristana. Parece a Tristana. My god, é o Beemo, mano! Não, vou com esta, provavelmente. Olha o Cyborg, mano. Não é nada. É o Avatar. What the fuck is this? Vou com este, eu vou com a árvore de Natal, mano, eu acho. Ou com a árvore. Ou com. Oh my god, eu vou deste extra ali, olha aí! Mano. O que é insane! Oh my Olha, vai com god! esta. Esta é tua. Isto é literalmente 69, dude. Está a foder, Isto é a caralho! skin do 69. É legit. Olha o Tom! Já estou a ver. Tom do céu. What the hell is this? Não faço ideia. Olha o Uncharted, O mano. Uncharted, é o Nathan E Drake. este é, não sei. Vais com quem? Olha, vou com. Qual é que eu vou? Pai Natal? Pai Natal, tipo. Goofy, oh. Mano. Pai Natal? Oh, mano, estes três são bué da bons, eu acho. Ou a árvore ou o Beemo? Tipo, a ovelha. A abelha Eu na. gostei A do ovelha. Vivo, eu gostei do Vivo. A abelha, mano. Vou cá, Isto é abelha. super. Eu vou correr mistério ou com o. Tristana! Queres que eu vá com o Tristão? Ai, que Tristana! Oh my god! Tristana é crazy! Fucking boneco de Ratchet & Clank, mano! Tristão, nada. Mas tenho que tipo baixar. Eu acho que vou acabar por baixar os gráficos, mano, para ser sincero. Caramba, mano! Vai ser tipo legit unplayable. Sabes que isto vai travar, for sure, em tipo certos sítios, né? Tipo. É insane. É o jeito mais fácil de instalar esta merda. Ai, se experimentamos no meu PC, é só preciso. Ai ai ai. Tarata, tarata. Peraí, tenho que fechar o browser. Oh, peraí, eu fui burro agora. Eu já fechei. Por favor, que não crashe. Foda-se. Mano do céu, GG, já foi. Achas que é crash? Não, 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 não. Tá só lag. passou travado. Oh my god, bro. Yay! Oh my god, Gardens. Gardens. Vamos lá. Há um café aqui perto que se chama Gardens. Estamos no Garden. Estamos em Oiã. Isto é Oiã, mano. Boom. Oh my god. Tristana e o Oh Teemo. my fucking god! Tens uma pistola! Tens uma blicky! Vou usar o W, mano. Olha aí, o gajo corre no meio do ar, isto é bem cool. Ela agita Tristana, Ui, mano. olha aí! Espera aí, Tristana! Ui! É Olha aí onde Vayne. acabou! É Vayne. É bem, não que é da Vayne, actually. Espera aí, que mais merda é que eu faço? Ora não, whatever. Anda! Pá, caralho, oh, mano, vamos embora. Anda lá, que é isto? Também, qual é a cena? Olha, ficou triste. Pau, não é? Como é que tu ficas? Como é que tu ficas triste? Peraí, anda cá, mano. Para, Olha! mano, tá quieto. Olha, tá quieto. Olha aí. Quê? Não dá mais que isto. Isto é mais feliz que ela fica. Fica do. Toma! Zanca! Que é isto? Estás doente?
Wait, what? O que é isso? My new what? New custom. Bro, para de dar smacks no S! Isso foi sem querer! Deixa eu ver a minha cara, peraí, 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 actually. Deixa eu só escolher uma. Não, esta Escolher? não. Como é que escolhe? Eu estou sempre feliz! Olha ela, ela com medo. Como é que tu fizeste isso? É nas setas. Eu não sei qual é o botão para ti. Vou estar assim, vou estar sempre assim com medo. Fucking. Vou estar Deixa assim. eu ver se há mais Toda feliz. merdas. Peraí, deixa eu ver se há mais chato. Não é que isto é tipo, supostamente é tipo single player game, mas é tipo, dá para jogar co-op, para não fucking não. Ah, já percebi. Para onde é que temos de ir? Lá para cima? Ui, olha aí! Yeah, é para ir para aqui. Oh! Ei! Como é que tu fazes isso? É tipo o botão de revelar, mas tomas. Botão de revelar? Yeah, mas tomas. Ui, what? Rebola, Vai, rebola, rebola. Rebola para mim. Rebola. rebola, rebola, morena, rebola, vai, papai. Rebola em bola, vai. Mano do céu, aqui tá bem poalha, monsieur. Que é isto? Anda, vai nu, vou nu. Estás a curtir, vai rebolar, mano, papai. Que tempo pode lhe ficar um tipo proud, mano. Que tempo pode lhe vai rebola, rebola, rebola. Vai, morena, Rebola rebola. morena, vai, movimenta, movimenta. Jogos de Sackboy são tipo só isto, sempre. É tão. Não, o Little Big Planet é mais fun. É tipo. É tipo um. Temos um. Temos um mapa que temos de fucking. Tipo. Olha, jump, slap. Ui, Ah, ah, ok. isto é de jogar, anda cá. J, qual é o J? Ok. Ah, ok. Estás a curtir bem, mano? É, o gajo está bem triste agora. Peraí, deixa eu ver os comandos. Agora. What? Descarreguei no Enter, whatever, settings, olha. Space bar, JK, L. T-I-H. Marketing, será que ele hold? Emote, ah, tá ali, L-T-I. emote, olha ali em baixo. Onde? Ah. É na ok. E agora, e os controles? Não sei, I don't know, vai, só foda. Bora assim. Aí tu vais customizá-los? Olha aí, para ti. Não, tá, eu sei os meus. Ah, mas tem boas, do. Eu descubro, caralho, qual é o stress? Desculpa lá, nunca mais ajudo nada. Não sei, mano, não ajudes. What? Pode fazer? Olha. New emote? Peraí. What? Ui, dá-me aí, daí, anda, dá dep up, mano. Como é que tu. Oh! What? Dep up, dep up. Yaaaaaaah! Te cai esse net! Tu dás. What the fuck are you doing? Later, bitch! What the fuck is that? What? Ok. Pera, como é que tu dás zap up? Qual é o botão? Oh, ok. Tchau, bro! Foi para o caralho! É no 1, eu estou a dizer, eu tô, é o emote 1. Sei. Ah, ele fica com a mão assim. Dá depop, dá-me aí depop. Oh! On creep gang! Oh shit! Oh, mete a câmera perto, meu. Como é que se faz? E eu ia Oi, cantar! olha aí, Não olha para posso si. esquecer! Olha Que é o para lugar que me viu nascer! Oh, mano. Dirige! Oh, mano, espera aí, olha, oh, na, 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 Dirige! na, na, Oh, Shandai! Ding! Não tô brincando! mano do céu, insane. Fucking hell. Ui. Michael, como é que fizeste isso?
Esse tipo é o headstomp. É o piscino? Uhum. Pera, vamos para trás. Pode ser que tenha mais merdas aqui. Não. Olha, olha. E caralho. Ai, ficamos cheio de coisa. Olha, foda-se. Eu vim as frutas vitaminas ou caralho. Não, não, não. Caralho! Olha lá então, meu filho. Olha lá, vaca. Aí, bro, olha aí. Mas dá smack no lance. Minha costa. Cadê? Que beijo. What the fuck? Dá para partir o vaso? Não sei. Acho que ele era suposto meter a. Oi, pick-up. Mas temos de meter dentro dos vasos esta merda. Aí, homem, onde é que tu vais? Hello? Fui obrigado a vir para aqui! Deixa-me ter cenas nos vasos, como acho é... eu. Ah, e como é que tu pegas? Eu é no shift, mas não sei como é que é no comando. Não, não sou eu que tenho de ir para o vaso! Peraí, peraí. Não! Ah, ok. Já aprendi. Eu não sei se é ou não, mas. Olha, já. E agora? O que é isso? É da cheta, ok. Uma cena em baixo aqui, peraí. Ali. Ligando a nariz, ó, mano. Elas gostam mais. Ok. Ui, olha aí. O meu Cima. vaso tão parado de testar na boi. Olha lá. Puta, isto é que é o W dela, olha aí, olha aí. Isto é o W dela. Legit. Isto é o headstomp, mano. Jum. Chess. Toma, Ok. da puta. Que é isto? É que eu me agarro. Vamos saber que é para agarrar. Yeah. Left shift. Qual é o left shift? Yeah! Ok. Whippy, yuppie! Toma. Bota outro. Que é isto? Agarrar, bora. Aqui uma bolota, bro. Tens um coisa aqui atrás. Bambocla. Isto é de From Downtown, bro, viste? Fucking go. Este é o jeito mais rápido. Bomboclat! Oh my, what the hell? Fucking velho do... Yeah. Do... Olha a cara de parvo dele. Meu boneco tá mesmo tipo... É triste na BSS face, mano. É triste na versão Vex. Uhum. Quem ganha? Não faço ideia. Olha ele, bateria. Oh! Mano, ela está a falar, ele está a imaginar tipo na lasanha que comeu ao meio-dia, bro. Olha ele. Zero fucking shot. Acho que eu falei esse parte da legit só ver o gajo, só olhar para ele. Ele é bada goofy. O gajo prova, tipo, eu para não ser aquele tipo só tipo, tentaria tipo, comer a bola. Yep. Tipo,
Crash. Estou tipo... Onde é que estou eu, mano, já agora? Na minha cabeça só. Kidzo. Sackboy é Kidzo. Os amigos não foram raptados pelo Vex e ele é que os matou. Oh my god, os meus meds. Finish. Oh. Bem, pronto. Bitch. Olha aí. Uma smacada também. Oh my god, tu gostas de me deixar no special move na tromba. Olha, Sherpa Coat. Chupa, vou ganhar aí, tenho mais bonus que tu, ó boy. Olha aí, o GOAT. Say cheese! A discard, what? Isto. Olha aí, deixa-te passar o quê? Ó parvo! Caralho. Oi, ganhamos bot. Olha, mas ganhamos um custom, bro. Se fizemos tipo. Falta aquele. Um... Ai, não. Oi, peraí, fizemos. Yeah. Acho que é porque somos dois, se calhar. Yeah, yeah, yeah. World, né? World Cup! World Cup! World Cup Football! Preto! Macaco! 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 Preto e agora vai! Foda-se. É legit só fire. Dá para ter mais dois, mais do que uma pessoa conectada tipo ao Parsec? Dá. Não, era demasiado fire então. Dava para jogar tipo essa, então. Espera aí, o que é isto? Como dizes, okay. De irmos assim um Subnautica Zeta, agora. Depois. Depois? O que depois? Depois? Apaga uma palmada. Tu carrega no Enter e isto faz isto, bro. É no espaço. Não é não, isto é o Enter, homem. Eu burro. Ai! Então, deixa no chat. Não sei como é que eu fiz. Faz tu. É isso? Ai, mim, tens de me dar permissões do teclado, acho. Okay. Estavas a fazer um gen? Yeah. Vou ver. Estava fixe. Entra aí. Entra. Entra aqui. Está a ver o teclado. Espera aí, deixa-me ver se dá para mudar, sei lá. Select. Acho que é legit e pré-definido, não dá. Da primeira vez, puta, eu fiz isto da primeira vez e deu, bro, by the way. I don't know. Tipo, puta, nós não estávamos a jogar isto à toa, by the way, né? Tipo, fucking, andei para a frente e deu. Deu agora? Deu agora? Oh my god. Nice. Ok, o segredo é ir às settings. Minha coque, bro. Que cheiro. Pega. Oh, vou dar mago. Vai dar mago. Olha, puta, toma! Oh my god. Ela jeito toma. Olha para comprar feed. Oh, nice. Just come to the right place! Dá para comprar drip? Senhor Tomé, qual é a roupa mais do drip que há? Mais do drip? Tá dripado! Okay. Como é que era o nome do gajo? O Ricardo whatever? Mano, como é que é o nome Ricardo do gajo? Ricardo Gomes? É isso. Oh my god! Braustock! Braustock. Oh, quantas... A cachorrinho, bro. A cachorrinho. Oh, é o Alistar! Oh, Alistar! Oh, isto é kind of fire, né? Esta punk rocker. Crash! Oh my god, Festival Team, mano. Eu kinda quero o fucking. É, dá para comprar, olha. Dá para comprar tipo sozinhos, dá. Tipo, individualmente. Olha, cornudo, bro. É como tu. Oh, olha! Oh my god! Dá para ter uma push-ice, mano. Olha aí este aqui é incrível. É uma push-ice, tio, mano. Eu curtes comprar... a combinação, mano. Ah, não quero, eu vou comprar a push-ice. Comprei o coisa do boi, mano.
Olhos, não, eu gosto dos olhos de 5. Oh my god! Olha este drip! Olha o drip, mano! Mano, tá do. Tá fire! Puffer jacket! Uma cauda, bro! Yes, sorry, mano. Que é isto? Uma. Nah, uma fa. Nah, uma knife? Put meta knife, o puffer jacket! Tá mal! Ai, eu não tenho mais. Fuck, o que ainda que creste? Seu puffer jacket e a knife, mano. Cuidado para que usar emotes. Tenho uma knife. Oh my god, eu vou ter que comprar knife. Tens que usar o puffer jacket. Mete o puffer jacket. Leva a preview. Eu vou meter. Mano, insano, bro. Ainda tem as luvas. Oh my god, tem luvas. Eu quero o cavalo. Eu quero o toiro. Não dá para usar assim uns sapatos do drip? Oh, tem emotes diferentes. Oh my god, estes olhos! Zoom zoom, this is me! Ah. Eu ainda gosto da abelha, não vou mentir. Ok, entendi. Oi, tu nem foste? Ai, foste ao airdrop agora. Quero ninja mask, depois quero. Não quero cabelos. Oh my god. Isto é Tomé. Não, vou fazer o Tomé, actually. Era fire que houvesse em óculos, bro. Estão a puxar esse dedo. The fuck is this, dude? I don't know. Oh my god, isto é tão fire este. Vídeo joguei qualquer coisa, bro. Aqui te vou gastar. Ok. Me calando para trás? Ok, wardrobe. Save costume. Eu vou salvar este. Ok, isto está a travar o fucking jogo todo. Oh my god. Jesus Christ. Oh my god, tem. A mim tá chill. Tem legítimo uma knife. Eu tipo quando. Uma cenoura, bro. Chapotes do drip, mano. Oh my god. Isto diz glasses, mas não tem glasses, bro. Era fixe, mano. Ia fazer Tomé. Mano, olha para mim, mano. Oh my god, olha o meu boneco. Oh my god. Olha o meu boneco. What the hell? Espera aí, tu deixa-me salvar este. Save costume. Oh my god. A puta travada ali em cima. Olha o meu boneco. Oh my god.
Qual é que achas que o Tomé usaria? Achas que, acho que ele usaria isto assim, mano? Assim, usaria. Acho Se que sim. parecer a cena do dinossauro, bro. Eu até nem fica mal. As luvas, mano. Literalmente um biscoito. Tenho um Olha, biscoito. meti-lhe o Rolex, mano. Tens literalmente um biscoito, Dinis. Isso é o quê? É uma Estou bolacha. a levar um biscoito. Olha ali, Olha, boa peraí, cara. olha aí, Gino Katana, mano. Mete isto no bricks and Eu board. meti, eu meti, dude. Mete a bolacha na Mano. mão do Tomé. Oh, mano. Isto é tão garoto. Queres subir umas calças do Tomé? Achas que o Tomé usaria o drip assim? Choro, mano. Caralho. Eu vou meter estas, já dei paus. Uns sapatos. Sapatos para o meme. Tá feito, mano. Bota. Espera aí, vou meter umas luvas para ele. E os bricks, Mano, tens que meter as orelhas, as sobrancelhas tipo zangadas. Achas? Mete. Peraí, save. Save. Talvez fire. Olha aí, mano, esta barba é insane, mano. Olha para isto, mano. Só falta tipo os óculos, mas. É eu? Foi bom? Eu estou escrevendo, estou cheio, vai ver. Peraí. Ah. Tá feito. Pronto. É isso. Peraí. Puta, se eu nem quero que fiz meter glasses, bro. Vamos desbloquear. Vais desbloqueando à medida que jogas. Mais merdas. Puta, isto é legítimo, é? Se foda, vai assim mesmo, só tu mesmo. É só isto? Quer ver? Legit fire. E aí, seu bebê! Ah, dá para perceber. Assim. My God. Ai, ai. My Blakey. Bro, what is this? Fucking no. Bota. Oi, mãe. Man. Oi, mãe. Oh, mãe. Oi, mãe. Pagar. Toma, tenta roubar a bolacha! You wanna get Oh, chunked, caralho! mate? You wanna get Mano, chunked? tenta roubar a bolacha! You wanna get chunked, mate? Tenta roubar a bolacha! Oi, chunk this, bruv. Wet man up. You cost. Oi, I'll wet this thing up. Daí, peraí, tem que mexer. Já vou. Tu vais, homem? Peraí, acho que tem um secret ali em baixo. Nope. Isto. Aí vamos ser espalmados. Oh my god, vocês. Nice. Perdemos 10 vidas. Nice. I guess. Aí, vai. Falei, mano. Ima, como é que ela vai? Shank, mano. What the fuck? Não é nada. Oh my god, deixa-me fugir. Não!
ajudo-te, mano. Fucking G. Oh my god, get fucking good. Mom, seu dogzinho. Shock this bitch Look at up. this thing. Que O tinha? que é isto? Ah, ok. Ui, Give me que that shit, bro. é isto? Olha aí. Fez para matar? Come on. Yay! Yuppie! Bota. Vou saltar lá em cima. Não, não. Agora já dá uma shank. Legit ter a fucking shank deve ser mais. Mas dá mais dano. Shank man up. Ué, man up. Isto depois é que isto desce para agarrar. Dá para agarrar, ó, caralho. What? Ui. Oh my god. Ai, Não, este jogo não é. é legit, tipo, Alan, mano, shitty coding do caralho. Como é que se faz? Se calhar é do outro lado, provavelmente. Bro, ele não Não pula! curto! Não curto! Wet man up. Wet man up. Ok. Bitch. Ah, eu leio-te, bro. Eu leio-te. Eu conheço-te com a fucking. Tinha um costume aqui. Será que aqui não tinha nada? Não tinha mais nada para ali. Deve ser para ali. Secret. Vai pela direita. Ok, dude. Filho da puta. Cabrões de merda. Shank man up, like. Oh my god, é aquele jogo. É para saltar em cima? É tipo, podes lhes bater. Nice. Oh mon. Levas mais lá, uma lapada. Ok? Aposto. Não tinha nada aqui, por aí, dá-me um segundo. Isto agora está. Não tinha nada. Depois a roubar as kills, mano. Badalhou com estes. Ui, esta da bola, mano. Get the fuck out of here. Vou fazer. Oi? Oh my god. Ok. É tipo, what? Para, será que nenhuma porta tinha alguma coisa? Guess we'll never know. I guess we'll never know. Ai, tu vais todo cocky de merda. O que é que diz aqui?
Falta outro lado, ó. Como é que tu caíste para baixo? Ah, não, não. Deu sorte. Estás a divertir. Mano, não sei onde é que estou. Fome. Corta, tipo, clica só para dropar. Como? Iba, é da mamé. Esta música. Finish! Espera aí, será que não tem nada aqui? I guess we never know. Get chunked. Não, pronto, estás a curtir. Jingle bell, jingle bell, jingle bell. Your mom suck my cock. Fudeu, boy. Ganhei, caralho. GG, easy, bro. Prima, toma. Desbloqueamos esta merda. Curtiste? Já. Yeah. Não gaste para dar spaz. Ai ai ai. Olha. Falta merda, não faltou. Falta dois secrets, I guess, yeah. Tá lixo. Até que vou com medo. Vai, então sai do jogo. É. É só isto carregar ou caralho? Ui, opa, peraí. Isto é um boss? Ui, está para dar pop, bro. Cannot forget the pop, even less, less smoke, or whatever the fuck é que ele disse. Can't forget the smoke if you never had the pop. Up for grab. Toma lá, pá. Damn, boy! Ok. Tá bem. Sai do jogo já. É. Espera aí. É? You cannot say pop. Sorry, Seb. I remember. Do you remember the 21 words that... Timber! Tech boy, a big adventure! God! 20 minutes. Okay, right. Light crew, stand up! Tá bem.
Hello. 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 My name is Anomaly. Hello. Hello. Spark. John Spark. Yes. John Spark. Não é John Spark. Mas meu flow é algo de novo. Logo em fogo. É isso, mano. Continua a tripar sozinho. Na pista de dança. Já ninguém se cansa. Dá-lhe. Já, John Sparkle. John Sparkle. Na pista de dança. Já se mais.